O garoto chega até a fazenda do seu pai para poder visitar, pois fazia muitos anos que não havia. Então, chegando lá, ele começa a conhecer todas as empregadas que trabalham naquele local. As moças ficam bastante encantadas com aquele rapazinho, pois ele é um jovem muito bonito. A sua meia-irmã veio correndo para poder cumprimentá-lo. Então, no momento seguinte, ele começa a andar pelo campo e começa a ajudar uma daquelas empregadas a carregar o cesto. O garoto, então, fica ali andando para todo lado e conhecendo os lugares, quando de repente, no meio do mato, ele percebe um barulho bastante estranho. Quando ele vai ver, tem uma empregada deitada ali com as pernas para cima, fazendo aquilo. Ela olha para o garoto e dá um sorrisinho e até cumprimenta ele. Logo após aquilo, o garoto sai correndo para dentro da sua casa, porque ficou muito assustado com aquilo que ele havia acabado de ver. Então, ali dentro daquela casa, muitas coisas aconteciam. As empregadas eram todas assanhadas e ficavam dando em cima de todas as pessoas da